atenção nesse momento, que esse momento nunca aconteceu. Como músicos que somos, como que nossa carreira ocorreu isso que vai ocorrer neste palco agora, de verdade. Eu tenho que fazer um discurso antes disso tudo. Isso é um momento especial na vida de algumas pessoas. Sim. Bem, é um momento especial em minha vida porque eu participei de toda essa história. E de qualquer forma, eu gostaria de convidar agora para fazer uma participação especial neste palco. Por favor, Luiz, venha. Luiz, venha. O palco é todo seu. Todo seu. Direto e reto para não ter como falar não.